menina de pasta, aquela menina com pasta, pasta preta. Rendo tudo a ti. Você foi dada a demônio de curanderismo quando era criança. Sim. Sempre costuma ouvir som de batuques nos ouvidos. É verdade. Isso te incomoda muito, tanto que tentaram te matricular na escola. É verdade. Mas a escola não entrou, você teve que parar com a escola por causa desse problema. É verdade. Inclusive agora você sentir dor de cabeça muito forte. É verdade. E começa a parte da nuca e vem até a testa. É verdade. E dói muito. É verdade. Já ter ataques na tua cabeça. É verdade. Mas quando a hora esse demônio vai sair de ti, você é livre agora, mas... Não, Jesus. Livre. Não, Jesus. Vai estar livre.